Bom, eu fui fazer jornalismo porque eu gostava de escrever mesmo, né? Então, aquele, alguns dizem um erro comum, né? Muita gente acaba caindo nessa profissão por gostar de escrever. E eu insisti por alguns bons anos aí, sempre tentando me manter na parte de cultura e educação, que eu sempre gostei mesmo. E eu acabei trabalhando bastante com o livro infantil, fazendo resenha deles, e minha última passagem por jornal foi na Folhinha. Então, eu trabalhava diretamente com o assunto. E aí deu um clique assim em mim que eu não estava muito satisfeito, não estava feliz, e o que eu queria mesmo era escrever. Eu gosto mais da literatura infantil, juvenil, não descarto fazer alguma coisa para adultos também, que eu também gosto, mas é o que eu sempre quis, assim, e eu estou conseguindo realizar assim nesse pouco tempo de que eu deixei o jornalismo um pouco de lado. Já surgiram muitas oportunidades, as coisas estão acontecendo rápido assim, e o retorno tem sido muito positivo, como eu estou falando aqui com você.